Salve galera, começando mais um filme aqui. What? Um filme, mais um vídeo aqui. Porra! Cara, é um filme. Ah, não deixa de ser, né, mano? Mais um vídeo aqui para o canal e a gente não para, mano. A gente não para, velho. Que dia que é hoje? Hoje é dia 16. Mais uma quarta. Quarta-feira, de novo, velho. A gente tá toda aqui. Toda quarta agora. De noite, nesse breu, nesse lugar aqui, que não tem quase ninguém. Daqui a pouco os guardinhas vão chegar aqui na gente, puxando a orelha. Mas hoje a gente vai fazer o vídeo do Fiesta. O tão esperado. Espero que a GoPro compense essa falta de luz aqui. O cara tava viajando ali no... Não tem aquele fliperama ali dentro? Tipo um... uma parada de jogos, jogos ali. Eu fiquei imaginando o Fiestão lá dentro da loja. Caralho, mano. E aí, mano, fala um pouco do nosso beatmaker. A gente tem um beatmaker, cara. Vocês não estão ligados, né? Alguns estão, nem mais. Onde a gente está chegando? Que canal, cara, no YouTube, caralho, aí que tem um beatmaker próprio para fazer as trilhas? Essas músicas aí, essas trilhas sonoras aí, esses beats que baixam nossos vídeos, é tudo o cara que faz, mano. Mano, o vídeo do Passat aí, o bagulho... Gringo, velho. Mano, se você tá começando essa parada e tá precisando de beat, fala aí, mano. Coloca só, aqui. Mas tá na descrição aqui, é só entrar em contato, mano. Que o cara é brabo. Ele vende, faz um precinho da hora. Só falar que veio pela gente, tá ligado? É isso aí. Olha o Guilhermão chegando lá com o Fiestão dele. Tá com barulho da hora, né, mano? O GoPro começa a gravar. Tá no mesmo setup ainda, de porta-malas, daquela época que a gente montou. O pessoal tá perguntando aí se eu monto carro ainda. Tipo assim, a gente consegue fornecer o kit de suspensão, o kit que a gente monta mesmo. Tipo assim, Surface, né? A gente pega e te vende um preço bacana mesmo, o pessoal aqui do Espírito Santo. Mas montar não tá dando não, cara. Montar tá... Pra montar a suspensão precisa de espaço, isso. Daqui a pouco eu vou começar a fazer meus takes ali, mano. Vocês vão ver. É? Que merda, hein? Esses caras não manjam nada, velho. Se liga aí, ó. Como que faz o bagulho? Take de quem manja. É, tá bom. Os takes de quem manja. Vou aproveitar que os caras tá desembolando ali. Eu vou responder umas perguntas aqui, ó. Thales GF, cuidados a serem tomados na hora de comprar um MK4 GTI. Vale a pena como primeiro carro? Cara, os cuidados com o GTI é o seguinte, cara. Pega um manual, não vai no automático, porque a 300 é zoada pra caramba e o câmbio do GTI automático é zoado. É, como primeiro carro, se for pra dia a dia, não. Não é bom, não. Ah, mano, eu ia responder umas paradas aqui, mas tá mais... Depois eu respondo, vou acompanhar os caras filmando aqui. Mas vai fazer imagem em movimento hoje? Vamos ver, vamos tentar. Cara. É aqui, ó. Não, um lugar maneiro que a gente viu, aquele posto ali, Shell, velho. Agora já estamos em outra locação. O pessoal tá aqui. Ó, a Lúcia não me deixa sair sozinho. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Sabe que não dá pra ver nada lá dentro. É. Dá sim, ó. Pensando que... gravar o Guilherme abastecendo ali R$5. Aí, moço, coloca 10 conto. Quem nunca abasteceu R$30? Zoeiro, magro vai encher o tanque. Aí.
iluminação agora. Agora a gente tá aqui no aeroporto de Vitória. É, o negócio é bem iluminado, mano. Não é possível que não vai ficar um bagulho da hora. Agora o Guilherme vai dar uma volta aqui. A gente já passou aqui filmando ele aqui, tá ligado? Essa principalzinha aqui. Agora o Guilherme foi dar uma volta, vai vir sozinho e o Lucas tá ali, vai filmar ele passando. Como se o Lucas fosse um pedestre, tá ligado? O pessoal acha que é longe aí, mas não é não. Vitória é bem pequenininho. É tudo perto. Ah, o Guilherme já tá vindo ali, ó. Do outro lado, que ele pega a cara do aeroporto, não? Ah, ele ficou desse lado? Vou falar com ele, peraí. Tá, vai lá. Ô, Lucas. Ele vai dar outra volta, você filma agora de lá pra cá. Atravessa a rua. É, pra pegar o aeroporto. Os caras tá parando o bagulho pra gravar. Você paga pra dar um corte. Dá pra dar uns cortes, mano. Na hora que ele pega dos dois lados. Pegar o pessoal passando ali e depois cortar pro lado de cá. Porque o da hora foi na hora que o pessoal, que ele parou, o pessoal passou na faixa. Aí foi foda. Não, mas dá pra usar. É, mano, vai pensando que o bagulho é fácil fazer. 11 horas, ó. Tá de boa agora, que não tá sol. Ah, tá da hora. A gente não tá arregaço. Tipo, eu não tô cansado, não. Amanhã eu vou acordar tarde, mano. Tá sendo bem de amanhã boa. Amanhã eu vou acordar, assim. Vou editar um videozinho. Porque como ninguém precisa trabalhar amanhã, tá ligado? A gente não tá com aquela pressão de ter que acordar cedo pra tarde. Tem que ir embora logo. Aqui o asfalto é da hora, mano. É muito foda. A luz até que tá bem boa aqui, velho. É. Também o bagulho é um sol, ó. Bom, é isso aí, galera. Terminando de fazer o... Mais um vídeo aí. Só mais um dia de gravação. Só um dia. Mais falta outro ainda, mano. Vamos pegar um fim de tarde aí pra terminar o vídeo. Cenáriozão, ó. Então é isso aí, velho. Falou, mano. É isso aí. Aquele abraço. Falou, tchau. Sucesso me descreve.